Daily Vlog de hoje começa com Vilma Teresa não me deixando em paz. Ai, filha, mentira, vai a você. Bom dia! Ah, bom dia. Obrigado. Essa minha Oi! cara. Hoje o canal faz 5 anos. Adivinha onde eu tô indo? Onde a gente tá indo? Pro Hopi Hari! Não, brincadeira. Buscar quem? Buscar minha mamãe, gente! Depois que eu falei no vídeo lá de 5 anos do canal, que eu chorei pra caramba. Se você ainda não assistiu esse vídeo, assista. Porque eu chorei o vídeo inteiro, foram 23 minutos, que o choro foi livre. Comentei que fez 4 meses que eu não vejo minha mãe, e daí agora, finalmente, ela está vindo pra São Paulo. Oi, Falciane! Oi, Falciane! Isso, venha correndo, venha correndo! Tchau, linda! Vocês vieram me buscar! Gente! Ai, que linda! Você é linda demais! Que cheiro de mãe! Que cheiro de mãe! Fazer tipo uns 4 meses que eu não vi você! Uma pior que a outra! Ai, que saudade! Ai, meu siso, caralho! Ai, tá desculpa. Doendo ainda, mas tudo bem? Se eu falei que eu ia te comer, te engolir. Vou dormir no meio de vocês, hein? Não vale fazer pum à noite. Opa! Temos um especialista aqui. Ai, essa foi pra mim, gente. Pra mim também. Opa! É de família, então. É genético o peitinho na hora de dormir, gente. Porra, caralho, cacete! Meu Deus! Cheguei, tô aqui em São Paulo pra botar ordem nessa bagunça. E quem vai encerrar essa porra hoje sou eu, tá bom? Nossa, linda, vamos fazer de novo agora acertando? Vamos dar o texto agora sem fazer merda. O pior é que deu duas bostas. Quase que saiu o chamu-chamu. Aqui em São Paulo pra botar ordem nessa bagunça toda que a minha querida filha faz, que não é pouca. E hoje quem vai encerrar essa porra sou eu. Olha, mas depois de 32 tentativas ela conseguiu? Vá merda, que não foi isso. Ai, me chutou. Ai, levou susto. Amanhã vai assustar você. Picada. Ai, tadinha. Picada. Ai, gente, ela tá menstruada. Tá, picadinha. Tá com as pepecas gordas. Não, não, que vai pingar sangue em mim. Meu Deus. Tchau, mãe. Oh, tudo. Ai, tchau. Tchau. Tô menstruada. Ó a pata aqui, ó. Sai, ai. Avó, sai, avó. Saia, humano, apenas pare. Puta. Cadê? Linda, cadê linda minha... demais. Pare. Linda demais. Pare. Eu amo você. Pare.